É importante explicar que tudo depende do regime de bens escolhido no casamento ou na união estável, lembrando que na união estável também dá para escolher o regime. É importante lembrar, é importante falar disso, né? Tudo depende do regime optado no casamento, feito através de pacto antinupcial ou na união estável. Mas, em regra, o que acontece com os bens adquiridos antes do casamento? Todos os bens, inclusive aqueles adquiridos por cada um em data anterior ao casamento, e mesmo os advindos por herança, passam a pertencer aos dois de modo que no momento da separação serão igualmente partilhados. Então, exceção o regime de casamento, né? Então, precisa tomar cuidado, porque a escolha do regime de casamento ou da união estável faz toda a diferença na partilha de bens também, no divórcio, e não só no divórcio, na hora do inventário, né?